O calendário, ou melhor, a falta de um calendário decente no Brasil, pode tirar o técnico Paulo Autuori do Botafogo. Ele tem uma excelente proposta do Benfica de Portugal. Nós vamos conversar com o Antônio Rodrigues, né? Talvez essa semana. Na outra semana, certeza que nós decidiremos o nosso futuro. Agora, a proposta do Benfica é boa, não é? Não, quando se fala em proposta e boas propostas, pensa-se apenas no lado financeiro, né? Ele é importante para qualquer profissional, mas não pode ser tudo. Eu acho que o importante é as condições de trabalho, a perspectiva de estabilidade. Isso tudo vai pesar na hora da decisão. O que vai pesar? A possibilidade de disputar uma Copa Europeia, o Campeonato Português? Ou o ineditismo de um título da Libertadores pelo Botafogo? O que preocupa é saber que, por exemplo, o Botafogo está saindo de férias no dia de hoje. Se voltar, dará um mês de férias seus tão merecidos aos seus jogadores, terá que voltar no dia 20, mais ou menos, de janeiro. Dia 28 já começará a competir. Quer dizer, não tem um mínimo de período necessário para a base, o alicerce, né? Um aspecto físico de toda uma temporada. E em março já começa jogos, né, da Libertadores. Então é um calendário muito difícil. Isso tudo tem que pesar na maneira como nós iremos decidir o nosso futuro. Washington, Paulo Autuori tem razão nessa decisão dele e a conquista do Botafogo. Valeu para você? Olha, como valeu. O Paulo Autuori tem razão, sim, Ana Paula, porque realmente o calendário é massacrante, é assassino. Você vê que o Brasil pune os clubes que, como o Botafogo, se empenham em competições paralelas, né? Passamos isso no Flamengo, o Atlético está passando isso em relação à Conmebol, o Grêmio passou isso com o campeonato mundial que foi disputar, e não há nenhum privilégio para quem vai representar o país em outras competições. Agora, se o Paulo Autuori acha que só pode ficar no Brasil caso isso mude, ele pode tirar o cavalinho da chuva, porque quando ele foi para a Europa, há 10 ou 12 anos atrás, já era assim. De lá para cá só piorou, e criaram outras competições, e o calendário nosso continua o mesmo. Ou seja, o calendário do futebol brasileiro, para você entender, ele tem o pé 44 e quer enfiar no sapatinho 36, não dá.